Eu sou Ana Lúcia de Carvalho, moro em Arraial há 15 anos e há muito tempo, desde 2012, estou na associação e com a chegada do projeto Sementes Brilhantes, meu coração brilhou. Brilhou por acreditar que é possível mudar, é possível melhorar e acreditar que pessoas podem fazer a diferença. Assim foi o Claudinho, depois veio a Vital. Se não fossem parcerias, não seria possível. Então, graças aos Sementes Brilhantes, que alguém acreditou nos Sementes Brilhantes, que alguém fez uma rede, nós estamos aqui. A associação ela foi fundada por pessoas ligadas à Igreja Católica com a ideia, com o objetivo de tirar crianças da rua. Então começou com poucas crianças, com muito voluntariado, por muitos anos. Em 2012, a Bárbara, que hoje coordena a associação comigo, me convidou para ser voluntária e eu vim uma vez por semana ser voluntária. Só que esse ser voluntária era muito mais do que ensinar. Eu dava reforço de português e ela de matemática. E com o tempo a gente percebeu que não era só o reforço, era o lanche que a gente trazia. Era muito mais a questão de alimentação. Então em 2015 eu assumi o cargo de coordenadora geral e desde 2015 eu estou na missão. A gente atende crianças de um andando até 16 anos. As crianças de 1 a 4, elas ficam período integral na creche, de 7h30 da manhã às 17h, e o restante da turma fica no contraturno escolar. Então, quem vai para a escola de manhã, vem para cá à tarde, e ao contrário. Então, a gente serve 3 alimentações diárias. E isso faz toda a diferença. Além das atividades, a gente tem capoeira, tem reforço escolar, tem informática. Quando eles chegam 14, 15 anos, a gente prepara para o mercado de trabalho. Então a gente conseguiu que alguns já fossem inseridos como jovem aprendiz de alguns hotéis. Então tudo isso é um conjunto. Mas esse conjunto, sem dúvida nenhuma, começa na primeira infância. Se a gente trabalha, e agora sim, com esse novo projeto, eu acho que vai ser maravilhoso. Falou, a gente ficou um pouco receosa, porque o novo, né, sempre dá aquele medinho de como a gente conseguiria colocar em prática, mas aí como a gente começou a conversar com o Cláudio, com a Gabi, eles foram deixando a gente bem tranquilo, mostrando que não é nada assim de sete cabeças, através dos vídeos também, nossa, fiquei encantada. E hoje então, hoje, nossa, maravilhoso. Sinceramente, além de impactar as crianças que vão começar, ou seja, 30, a gente pretende que ele se estenda para toda a associação. Acredite que quando você voltar aqui, será uma Sementes Brilhantes grande, com muitas crianças. Porque eu acredito, sem dúvida nenhuma, que é na primeira infância que a gente vai construir um futuro melhor para eles.